Oi gente, tudo bom com vocês? E sim, estou com a mesma roupa porque eu gravei tudo num dia só. E hoje eu trouxe o segundo vídeo de Faça Você Mesma. Hoje a gente vai fazer uma fogueira bem simples, fácil e rapidinho com poucos os materiais, para você decorar aí o São João que você for fazer na sua casa. E se vocês gostarem do vídeo, já deixa o like, se inscreve aqui no canal se ainda não é inscrito para acompanhar as próximas novidades, ativa o sininho de notificação para não perder nada e se quiser me segue lá no meu Instagram que é @carol.araújo. Vamos pro vídeo! E para começar a nossa base da fogueira, eu vou usar papel colossete, que ele é dos dois lados a mesma cor, e um grampeador. Você vai cortar o tamanho do papel no tamanho que você quer o seu rolinho da fogueira. Aí a gente vai enrolar dessa forma aqui, para ficar o rolinho. A gente segura aqui com a mão e aqui nas duas junções a gente vai e dá uma grampeada. E do outro lado faz a mesma coisa. Juntou aqui, grampeou. E tá pronto o rolinho. E agora a gente vai para a parte da montagem. Na parte da montagem a gente vai precisar de cola quente e as duas primeiras basezinhas que vai apoiar todos os outros rolinhos em cima, a gente vai precisar de 2 pedacinhos de papelão. Esses daqui foram um rolo, na verdade ele foi um rolo só de um papel toalha e aí eu cortei no meio para fazer em 2 para só servir como uma base. Então a gente vai colocar aqui dentro para que ele sustente o peso dos outros rolinhos quando a gente começar a botar em cima. Quem quiser colar, pode colar. Eu vou só encaixar mesmo aqui dentro. Essas partezinhas aqui, quando vocês grampearem que sobrar, não tem problema, porque os que vão ficar assim, nessa posição, vocês colocam pro lado de dentro, e os que forem ficar nessa posição, vocês também colocam pro lado de dentro, porque aí quando a gente colocar o fogo, ele vai esconder e isso aqui não vai aparecer. Nosso fogo é bem simples, a gente vai usar apenas papel salafone na cor amarela e vermelha. Na verdade, isso aqui eu acho que é meio que um rosa, mas a moça me vendeu como vermelho, então eu vou usar essas duas cores e vai dar certo. E aí é muito simples, a gente vai pegar a nossa base da fogueira prontinha e a gente vai colocar uma camada de cada cor. Vou colocar uma camada da cor vermelha, rosa e uma camada da cor amarela. Depois outra camada da cor rosa e mais uma camada da cor amarela.